A vila pra fora, tá aí, ó. Ó o gato! Subiu! Eita! Subiu! Subiu! Passou, tá aí, era! Rodrigo tá perdendo! Caralho! Empatado, mano! Agora tá forte isso, subiu! Caiu! Subiu! Tá caindo, tá caindo já! Caiu! Caralho, o juiz caiu. Subiu. Quase caindo, cara. Não ganhou. Caralho! Quatro ou cinco? Cinco. Onde está a quadrilha? Dois minutos? Doze. Eita, volta. Tá vindo, passou. What?
Ele vai perder! Porra! Derruba ele, cara! Sumiu! Vai, cara, dá pra ganhar! Sumiu! Até vencer! Tira ele, cara! Ah, já era! Já era! Não, não! Já era! Caraca, quase, cara! Sacanagem!
porra, moral! Caralho! Bate nos conjuntivos e perdeu! Bate caralho! Bate caralho! 10! É o 10! Fica! Ele cagou! Ele cagou! Não era! Cagou! Cagou pra caralho! É a 10, é a 10 agora, é ele! É a 10 foi ele! É a 10, acabou! É a 10, acabou! Não! Erro de gravação, essa aqui é a 10! Na moral, surpreendeu! Fala a verdade! Não ia ser derrotado! Não ia ser, velho! Revanche, cara! Obrigado a todos. Quem sabe, pode.